Se eu soubesse disso antes, eu não tinha perdido tanto dinheiro no Tigrinho, c******. Tropinha! Plataforminha nova lançada essa semana. Testei aqui e já tô conseguindo forrar a plataforminha nova. Por que que é boa? Plataforminha quando lança, não tem muitos cadastros, então ela acaba dando bônus. Dando vários bônus para novos usuários. Então essa que é a hora exata de se cadastrar na casa, fazer o primeiro depósito, ó, forrar. É para forrar essa semana, galera. Mas tem que ser assim, ó, rápido. Já começa logo a forrar. Porque plataforminha quando lança, eles acabam dando muitos bônus para atrair novos usuários, novos jogadores. E é exatamente essa hora perfeita para entrar na casinha, entendeu? Na plataforma. Então, se você quer forrar, com certeza essa é a plataforminha certa para você. Não perde tempo então e se cadastra logo. Vou deixar aqui para te ajudar, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, embaixo aqui no comentário fixado. Então corre lá e já, ó, pá, se cadastra e começa a forrar. E depois que estiver forrando, vem aqui e me conta nos comentários abaixo se deu certo, como é que tá sendo aí a tua experiência, tá? Depois pode me agradecer depois, tá bom? Então é isso, galerinha. Fico por aqui. Forte abraço e até mais.